Olá, estudantes da segunda série! Nesse vídeo vamos falar sobre jogos cooperativos sem perdedores. Vamos lá? O que sabemos? Você conhece algum jogo cooperativo sem perdedor? Você acha que vencer é sempre importante? Perder nos ensina alguma coisa? Perder ou ganhar, o importante é competir. Você concorda com esse ditado popular? Jogos cooperativos sem perdedores. São exercícios para compartilhar, unir pessoas, despertar a coragem para assumir risco, tendo pouca preocupação com o fracasso e o sucesso em si mesmo. Mas sim uma fonte de prazer. Broto, 1999. Fábio Broto é um estudante de jogos cooperativos, então ele define, tem várias definições para jogos sem perdedores. A gente vai ver uma outra daqui a pouco. Foram difundidos a partir da preocupação com a excessiva valorização do individualismo e a competição exacerbada na sociedade moderna, mais especificamente pela cultura ocidental. O Broto, novamente, lá em 1999, considerada como um valor natural e normal da sociedade humana. A competição tem sido adotada como uma regra praticamente em todos os setores da vida social. Todos jogam para superar um desafio comum e pelo prazer de jogar. Todos fazem parte de um mesmo time e o resultado é compartilhado. Muitas vezes são jogos onde simplesmente não existe competição, mudando a visão de que é só divertido quando um ganha do outro. Os jogos cooperativos sem perdedores, eles traz isso, que o importante é você se desafiar dentro da equipe, colocar o seu melhor dentro da sua equipe. Como, por exemplo, é algum jogo lá, a pessoa é mais alta, a outra é mais baixa. Qual é a forma que a pessoa vai trabalhar com isso? O mais alto vai ficar em cima, de repente construir uma pirâmide. O mais alto vai ficar em cima, vai ficar mais embaixo, o mais forte. Então, ele sempre tem que trabalhar com isso. Então, trabalha ainda com não ter medo de fracassar. Orlick, que é um outro estudante dos jogos cooperativos, ele coloca assim, que a diferença entre os jogos cooperativos e os jogos competitivos é que nos cooperativos todo mundo se ajuda e todos ganham, pois esses jogos eliminam o medo e o sentimento de fracasso. Eles também reforçam a confiança em si mesmo como pessoa digna e de valor. Então, a diferença do competitivo e do cooperativo está aí. O cooperativo todo mundo ganha, no competitivo apenas um. Vai ter sempre um vencedor, ou uma equipe, ou um atleta, e no cooperativo não. A derrota em si não define ninguém, mas a forma como se reage à derrota. Então vamos ver aqui, ó. Nesse slide aqui traz o Mike Tyson mordendo a orelha do Evander Holyfield. Como que ele reagiu à luta? Ele estava perdendo a luta e ele não conseguiu controlar. Então ele mordeu a orelha de tanta raiva que ele estava sentindo naquele momento, que ele queria ganhar. O Patterson foi derrubado 7 vezes pelo seu adversário sueco no título mundial, antes do árbitro interromper a luta. Patterson é essa pessoa aqui, ó. Em uma entrevista, dias depois, o que que ele falou? Eles falaram que eu fui o homem que mais foi derrubado. Mas o que que ele pensou? Não, ele não foi o mais derrubado, ele foi o que mais levantou. Então ele foi derrubado 7 vezes, mas levantou 7 vezes. Olha que importante. Patterson foi campeão olímpico, bicampeão mundial dos pesos pesados e venceu seu adversário 2 vezes depois por nocaute. O mesmo adversário que derrubou ele 7 vezes, ele venceu 2 vezes por nocaute. A maneira como você joga irá refletir na maneira de encarar a vida. Portanto, um jogo cooperativo pode proporcionar muito mais do que você imagina na vida de alguém. Muitas vezes você está jogando, você é agressivo, né? Ah, quero ganhar, vai na frente do outro. Então, isso mostra um pouco do comportamento de vocês. Os jogos cooperativos permitem uma ampliação da visão sobre a realidade da vida, refletindo no jogo, percebendo diferentes estilos do jogo. O jogo Travessia, ele é um jogo aqui que todos têm que estão no navio e têm que chegar na terra. Podemos vivenciar os jogos cooperativos como uma prática educativa, capaz de transformar nossos condicionamentos competitivos em alternativas cooperativas. Isso diz Broto. E quais são as metas? As metas são coletivas, não individuais, todos dependem um dos outros, não existe exclusão, verdadeira participação de todos, um com os outros e sem agressões físicas.
Nesse vídeo, nós falamos sobre jogos cooperativos sem perdedores. Espero que vocês tenham gostado. Até breve!